Fala pessoal, então mais uma vez vamos ver cinco pastores que foram flagrados fazendo truques de mágica durante o culto. E não é fazendo mágica para entreter, para divertir, não. É fazendo mágica para simular milagres. Olá, meu nome é Nicolas, sejam muito bem-vindos, eu sou um neuromágico. E aqui a gente tenta mostrar como algumas coisas que às vezes parecem ser sobrenaturais podem ser apenas um truque de mágica, um número de hipnose. E se é a sua primeira vez no canal, inscreva-se, ative as notificações para receber mais conteúdo como esse. Esse vídeo já é a parte 4, mostrando como alguns pastores desonestos podem usar truques de mágica para simular milagres. E mais uma vez, vai aquele disclaimer de todo começo de vídeo. Esse vídeo não é um ataque a nenhuma religião, a pastores, a igreja evangélica, a cristãos, a ninguém. É apenas um ataque a charlatões, pessoas que abusam da fé dos outros, pessoas que usam truque para tirar proveito. E se você quiser defender algum desses pastores, você tem que defender o truque, o milagre. Você tem que mostrar que aquilo que eu estou mostrando não é um truque, e sim um milagre de verdade. Não adianta falar da pessoa, ok? O primeiro milagre que eu vou mostrar é o milagre do braço que cresce. Eu sei que a imagem é chocante, mas se isso foi um milagre de verdade, eu só posso dizer que esse milagre acontece com muita frequência. Porque olha se não é a mesma mulher fazendo a mesma coisa em outras igrejas. Ok, mas afinal de contas, quem é essa mulher? O nome dessa mulher é Bose Ola. Ela é nigeriana e há 2 anos atrás ela sofreu um acidente. Vale dizer aqui que até hoje ela nega que ela tenha sido paga para simular esses milagres. Ok, Nicolas, ela sofreu um acidente, ela é nigeriana, mas como que ela faz isso? Como que ela faz o braço dela crescer? Bom, o que acontece é o seguinte. A fratura dela se mantém, não cicatrizou, ela continua com a fratura óssea, porém a musculatura em volta está enrijecida. Então, ela consegue, devido à condição dela, encolher o braço fica mole. E ela consegue colocar o braço para dentro daquele jeito, como se fosse uma cabeça de tartaruga, e esticar o braço, dando a impressão que ele está crescendo. Como vocês podem ver, mesmo depois que o braço cresce, ela não tem um bom movimento no braço, o dedo não mexe como se realmente tivesse curado. Então é uma coisa, uma anomalia que ficou devido ao acidente dela, que ela realmente sofreu, e ela consegue fazer essa coisa que é meio assustadora aí e dá a impressão que é um milagre. E não é a primeira vez que esse tipo de fratura foi usado para simular milagres. Isso já aconteceu no Brasil. E quem desvendou foi ninguém mais, ninguém menos que o Padre Quevedo, no final do programa da Márcia Goldsmith. E nesse programa ele mostrou tudo, ele mostrou radiografia, ele explicou como é que isso acontecia, como apesar de ser uma coisa rara, não tem nada de sobrenatural. Eu vou deixar o programa na descrição, eu não posso colocar muito do programa aqui, mas ali você vai ter uma explicação científica do porquê que isso acontece. Uma fratura, a parte óssea está fraturada, mas a musculatura está bem em volta, então a pessoa aguenta, ela vive daquele jeito e ela consegue fazer movimentos anormais com o braço. Segundo milagre. Fazer um deficiente voltar a andar. Como fazer um deficiente voltar a andar? Ora, é muito simples. Pagando R$200 para um ator. Vem cá. Deixa eu ver. Vem comigo, Paulo. Vem. Vem cá. Vem cá, Paulo. Vem cá. Vem cá, Paulo. Vem cá. Pai, olha para trás. Olha para trás de você. Olha! Olha para trás! Paulo! Troca o joelho! Traz
milagre. Glória a Deus! Dobra o joelho para agradecer a Deus. Milagre. Aleluia! Vai. Dobra o joelho para agradecer a Deus. Absurdo! É mágico! Quanto? Certo. O pastor sabia esse bagulho? Uma loucura, né? Gente, o pessoal que contrata esses caras para fingir milagre tem que ter uma cláusula de confidencialidade. Que o cara não pode revelar que participou daquilo com podendo ser processado. Porque senão os caras saem contando tudo, né, velho? Terceiro milagre. Quebrar a taça em cima da Bíblia. Um inscrito me procurou há mais de um ano atrás porque viu na igreja dele um pastor que colocava uma taça em cima da Bíblia. O pessoal começava a orar e a taça explodia. E ele me procurou para saber se aquilo poderia ser um número de mágica. E acontece que, sim, quebrar uma taça em cima de um livro é um número de mágica. É um número de mágica que é vendido, que você pode comprar em sites de mágica. Tudo que ele fez foi transformar aquele livro em uma Bíblia. Ele revestiu ali como se fosse uma Bíblia e usou isso para simular um milagre. Mas, na verdade, é um número de mágica que qualquer um de nós pode comprar, qualquer um de nós pode ter em casa. É um número completamente mecânico que não tem nada de sobrenatural. Demônio dentro da garrafa. E se a gente falou de quebrar a taça, podemos falar também de quebrar a garrafa. Um inscrito me relatou que na igreja deles fizeram um exorcismo, e eu já fiz um vídeo aqui sobre exorcismo, então é aquele exorcismo que vocês estão acostumados, né? Aquele circo. E aí disse que ia guardar o demônio dentro da garrafa, colocou o demônio dentro da garrafa, e a garrafa estourou. O que pra mim não faz muito sentido, porque se você colocou o demônio dentro da garrafa, a garrafa estourou, esse demônio foge. O ideal seria a gente fechar a garrafa e deixar o demônio lá. Mas ok. Acontece que, fazer uma garrafa estourar, também é um truque que usa física, é um truque puramente físico. E em vários lugares, se você procurar no Google aí como estourar uma garrafa, vocês vão ver que é muito simples fazer isso e que também não tem nada de sobrenatural. Ok, e agora vamos chegar na parte polêmica do vídeo. Unção do dente de ouro. Se vocês fizerem uma busca no YouTube, vocês vão ver várias pessoas relatando dentes de ouro que se materializam dentro das suas próprias bocas. Uma coisa assim totalmente sobrenatural. De repente, a glória de Deus desceu naquele lugar. Uma nuvem cobriu o local e sobrenaturalmente na boca dele começou a ser desenhado. Foi tudo filmado, testemunhado pelas pessoas presentes. Seis grandes dentes de ouro. Nós nunca vimos algo tão extraordinário nas nossas vidas. Deus deu instantaneamente para ele um dente de ouro, né? Nós já capturamos essa imagem. O grande problema é que ninguém consegue ou conseguiu registrar o momento no qual esses dentes se materializam. Sempre há alguém que mostra que tem um dente de ouro e diz que ele apareceu do nada, mas a gente nunca vê o antes. A gente nunca vê o momento que esse dente está se materializando. Um milagre de verdade, a gente deveria conseguir ver o dente nascendo, ou o dente que era um dente mesmo, sendo envolvido numa camada de ouro. Precisaria ver isso. Simplesmente mostrar um dente e dizer que ele apareceu do nada, desculpa, mas não é evidência. Então, no que me diz respeito, nem tem muito o que eu desmascarar a respeito disso, porque não tem o que ver. São pessoas com dente de ouro, são relatos. Então, relatos não são evidências. Se você quiser acreditar que isso foi um milagre, cabe a você. Mas, evidência mesmo, ninguém mostra. Agora, o pastor Caio Fábio tem uma observação muito pertinente a respeito disso. Nada como a gente consultar a sabedoria dos mais antigos, o pessoal que já estava aí antes, porque muitas das coisas que o pessoal faz hoje em dia aí já vem, ó, de longa data. Então ouçam o que o Caio Fábio fala sobre os dentes de ouro. Naquele tempo ainda era mais sutil. Por exemplo, no início da década de 80, começou o movimento dente de ouro. Você ia para o culto. Sei, ou então você ia para casa dos amigos, aí começavam a conversar. Daqui a pouco alguém dizia: poxa, eu fui ao banheiro, eu tô com dente de ouro aqui. Aí todo mundo começava: eu tô com dente de ouro. Aí o outro abria: ah, eu também, tô com dente de ouro. Aí os dentes de ouro nunca eram aqui, ó. Era sempre dente de ouro lá atrás.
O Espírito Santo não botava nem um dente de ouro frontal. O Espírito Santo só trabalhava com molares. Só, ou então com sisos. É, incisivo lá jamais. Lá atrás. Do canino pra trás. Nunca vi um canino de ouro na minha vida. Mas aí isso virou assim, ficou uns 4 anos, 5 anos, com a crentalhada toda. Um dente de ouro. Ah, eu ganhei um dente de ouro. Pergunte, procure. Eu tenho um monte de amigos que disseram que ganharam dente de ouro. Nenhum deles tem mais. Apagava, sumia, desaparecia. Não conheço nenhum dos milhares que nas décadas de 80 vinham mostrando que tinham dente de ouro, que tenham até hoje. E tem mais, um amigo meu dentista pegou boa parte desses dentes de ouro que iam sendo mostrados, abriu e era um material da pior qualidade médica que estava ali, nem ouro. Eu quero saber qual que é a opinião de vocês sobre isso. Se tem alguma coisa aí que vocês já tinham visto, qual a opinião de vocês sobre o dente de ouro? Que de tudo que eu mostrei aqui é o que está mais em aberto ainda, esperando uma boa explicação. Vocês já ouviram falar disso? O que, que vocês acham disso? E se vocês querem aprender como que adivinha o nome de alguém, como faz para saber o número que a pessoa está pensando, não para se tornar um charlatão, mas para se tornar um entertainer, para ser um mentalista, eu preparei uma videoaula gratuita que ensina como que a gente faz para adivinhar o nome que alguém está pensando. Vou deixar ela aqui na descrição, ela não vai ficar aberta por muito tempo, então eu não sei se quando você está vendo esse vídeo ainda está disponível, mas clica lá para você assistir, beleza? Para você usar para ser um entretenimento, para ser uma pessoa do bem, não é para usar para fazer o mal, beleza? Pessoal, no mais, muito obrigado, até o próximo vídeo e sigam o conselho do ET Bilu e busquem conhecimento.